Glória a Jesus, a paz de Deus, senhores e senhoras do YouTube, que é o Felipe Ribeiro, Fábrica Vilha Blanc. Aí pessoal, acendi um foguinho aqui pra nós. Pessoal, aqui lá embaixo, ó, tava molhado. Eu esqueci e molhei a churrasqueira aí, pessoal. Não sabia que eu ia acender o fogo aí, pessoal. E aconteceu que eu tinha montado essa aqui e tava aí, pessoal. E olha aí, ó. Montei o formato de fogueira de cabana. Não sei se é cabana, como que é o nome desse formato de fogueira, pessoal. Mas só, tá vendo ali embaixo ali, ó, eu fiz aquela função de picado de folha, ó. Até tá aqui, ó. Essa aqui que depois que eu cortei, eu tinha cortado já picadinho. Coloquei ali em cima de um papelão, entendeu? Coloquei em cima de um papelão. Coloquei os picadinhos. Coloquei uns gravetos mais pequenos, entendeu? Em forma de cabana ali, em triângulo. E acendi o fogo, pessoal. E coloquei mais alguns gravetos mais grossos, entendeu? E agora eu fui lá e era pouquinho, eu coloquei mais um pouquinho desses gravetos um pouco mais grosso. E pegou fogo aí, pessoal. Pegou fogo, já vai virar brasa já, mas já tá bom. Já fez um... Já tem progresso aí, pessoal. Já aprendemos a fazer aí esse modelo aí de fogueira e de fogo, pessoal. Vou deixar essa aqui depois nós vamos usar ela. Se quiser, eu nem vou mexer, vou deixar ela se desfazer aí. Já era, já vamos dar uma aquecida na nossa churrasqueira aí. E daqui a pouco, que Deus abençoar aí, nós vamos fazer aí um churrasco. Glória a Jesus. Senhor Deus poderoso, aleluia. Eu ia na igreja hoje, mas não acabei nem indo. Nós estamos dando um talento aí, ó. Dei um talento aqui nas nossas flores, dei um talento aqui no corredor. Joguei uma água nessas paredes. E acabou minha água ali. Bem quando eu tava terminando ali, acabou a água. Não sei se vai voltar a água, mas acabou a água. Tem um pouco na garrafa ali ainda. Vamos ver se volta a água. Eu acho que era a água da minha caixa d'água lá. Deve ter acabado. Não sei se acabou tudo não, ou tinha pouco já e acabou o restante. Tá bom, pessoal? Que Deus abençoe vocês todos aí então. A paz de Deus.